Fala galera, beleza? O Deletinho aqui. Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Carlinhos. E aí galerinha do YouTube, aqui fala é o Abu Player. Salve, salve galera, aqui é o House. Fala rapaziada, aqui é o Forza Sprayson. Reis que eu tô com os bem-vindos aqui a mais um vídeo ou uma série multiplayer. Câmbio galera, sou o DBR de volta pra mais uma série. Bora lá pegar os bagulho. Bom gente, ó, vamos pegar aqui nossos itens já pra começar o nosso auxílio emergencial aqui, ó. E olha o povo todo reunido, ó. Nunca imaginei que ia fazer uma série modpack, mas tamo aí, ó, e com várias pessoas, ó. Vai ser legal esse negócio, né? Tô animado, ó. Já pegamos aqui um Dog Charm, que a gente vai ter um cachorrinho, vamos ver isso depois. Pães e nosso auxílio aqui, né? 600 pila, o auxílio caiu. O pai tá on. E ó, gente, pra quem não sabe, é uma série bem legal que vai ter vários participantes, como vocês viram. O canal de todo mundo vai estar aqui embaixo pra vocês verem um pouco melhor. E aqui onde a gente tá, vai ser tipo uma área comercial, onde todo mundo vai fazer sua lojinha e vai ver como que vai ser os negócios. Vai ser um negócio legal. Enfim, é uma série bem legal, tem vários mods, a gente vai ver como que a gente vai fazer aqui. Eu tenho que achar um lugar legal pra ir fazer minha base e, nossa, eu nem sei o que esperar dessa série. Eu, sinceramente, tô muito animado. Eu sempre quis participar de uma série modpack, então vamos ver como isso vai dar. E espero que seja bem legal. Já que é uma série nova, é muito importante o apoio de vocês deixando um gostei no vídeo. Só com o gostei de vocês, eu vou saber o quanto vocês gostaram da série e o quanto vocês querem que eu traga vídeos todos os dias, alguns dias ou algo do tipo. Então deixa o gostei aí já pra agilizar o bagulho. E ó, pra quem ficou com alguma dúvida, os participantes da série são Apu, Carlin, Bruninho Nitz, Deletinho, Forever, eu, né, o Nerd House e o Sodeir, mano. Então ó, essa toda essa galera que tá na série aqui, vamos ver se a gente faz muita trollagem, muito presente, muita coisa divertida com todo mundo. E pronto, agora a gente já tá sozinho, já demos tchau pros meninos. Vamos começar a procurar algum lugar pra gente morar. Bom, eu ainda não tenho muita ideia de como eu quero fazer minha casa, minha base gigantesca ou algo do tipo. Então vamos começar escolhendo um lugar que a gente ache bonito e que role a gente fazer um abrigo confortável pra gente viver. A parte legal é que vai ter muita coisa que a gente vai poder explorar nesse modpack que eu não conheço ainda. Pra começar vai ser essas árvores rosas que eu acho muito bonita, mas eu nunca vi antes. Vou deixar ela pra depois, mas eu quero pegar ela e quero plantar mais. Ó, também tem umas árvores mais laranja. E, ué? O que é aquilo ali? Caraca, que árvore diferenciada. Vamos ver o que tem lá. E aqui é um lugar bonito, né? Pra fazer uma casa, tipo, mais ou menos aqui, ó. Pode ficar legal. Aqui também dá pra fazer uma casa na montanha. A única coisa diferente é que tem essas árvores aqui e isso daqui. Vamos dar uma olhada no que é antes pra gente não começar a se meter em problema. Opa, blueberry. Que legal, uma árvore de blueberry. Dá pra pegar as blueberries e ficar comendo. Isso é bem útil. Olha o macaco! Isso aqui é um dragão de Komodo. Eu acho que esse bicho é agressivo, eu não tenho certeza. Não vou me mexer com ele, não. Esse gorila é muito legal, caraca. E o legal desse modpack também é que tem muito animal silvestre. Até pra fazer um zoológico, quem sabe. Enfim, o que é isso aqui? Tem bastante ferro aqui. Tá, é, essa árvore aqui não parece ter nada, não. Ela parece só ser uma arvinha normal, assim. Tá, tudo bem. Vamos começar a pegar nossas madeiras, porque não adianta a gente só ficar andando e não fazer nada. A gente tem que ir atrás de alguma coisa, senão a gente não vai ter como sobreviver aqui e muito menos começar a fazer a nossa casa. Então vamos aproveitar que aqui tem madeira, pedra e ferro e vamos fazer uma ferramentinha básica. Depois a gente pode ver pra fazer uma picareta de steel, quem sabe, ou algo do tipo. Olha quantas picaretas diferentes tem aqui. Com certeza vai ter alguma boa. Tá, já pegamos aqui algumas madeiras. Vamos começar a fazer os itens. E pronto, vamos pegar uns ferros agora também. Tá, a gente já tem 6. Dá pra fazer tanto um machado quanto uma picareta. Isso é bem bom. Vou pegar umas pedrinhas aqui também, né? E fazer uma fornalhinha. Vamos esquentar isso aqui. É com madeira mesmo. Pronto, já esquentou nossos ferros. E olha a barra de ferro diferente, né? Olha como ela é bonitinha. Legal. Bom, vamos fazer nosso machado e nossa picareta. A parte boa é que o machado ele funciona tanto como ferramenta de combate no lugar da espada, quanto para quebrar madeira, então já vai adiantar bastante nossa vida. No próximo episódio, eu quero ver se já spawna o nosso cachorrinho. Então, se alguém quiser comentar algum nome para ele, ia ser bem bom, porque daí já posso colocar o nome dele quando ele nascer. Eu acho que tem que colocar o nome quando nascer. Então, comentem aí que é muito importante. Deixa eu abrir o mapa aqui. Ó, eu tô aqui em Simão. Eu sei que aqui é o spawn do mapa, aqui vai ser a base do Bruninho, do Forever, do Carlin e a do Delete. Eu acho que eu vou descer um pouco mais ou menos por aqui. Deixa eu dar uma marcada. E aqui eu acho que vai ser um lugar bom pra gente morar. Então vamos até o pontinho do teste que eu marquei ali e vamos ver se é um lugar legal. Olha que legal ali no mapa, tem uma vila pra lá, vamos explorar antes. O único problema é que tá ficando à noite já, né? Será que eu acho umas ovelhinhas pra eu conseguir umas lã? Ah, gente, queria rapidinho dar um aviso aqui. Gostaria de lembrar todo mundo que todos esses episódios dessa série vão estar sendo gravados ao vivo junto com vocês. Então, ó, quem quiser ir lá pra comentar, pra me dar alguma dica ou até participar comigo, pode ser bem legal. Passa lá no sitezinho roxo, tá aparecendo aí na tela o link, eu não posso falar, mas é o nome do canal, só que com Jotinha no final. Daí fica L de Jotinha. Enfim,
Vejo vocês lá, gente. É nóis. Como é que é com mod? Tem muito mob diferente. Vocês viram que tinha até gorila. Eu imagino que tem à noite, eu nem sei. Quero ver que é essa aqui. Ironwood. Então, a gente conseguiu uma semente de árvore de Sakura e uma de Ironwood. Vou replantar essas daqui, obviamente, né? Vamos guardar. Bom, vamos subir na vila, porque ela pode ter, sabe o quê? Uma cama. E lá a gente dorme daí. Olha, olha, olha. Tá ali já. Ah, tá mais perto do que eu pensava. E olha, parece que a vila é toda diferente por causa dos mods. Olha. Será que alguém já passou por aqui? Ó, tem as ovelhas, mas eu não queria matar elas. Não sei o que isso aqui, não vou mexer, não. Ah, tá. Isso daqui é uma Waystone. Com a Waystone, a gente pode teleportar para lugares. Bom, eu acabei de salvar o lugar dessa vila aqui sem querer. Mas tudo bem, vai que a gente volta aqui futuramente. Essa vila aqui vai ter cama, será? Ó, temos uma enxada. Eu vou pegar uma enxada, é bom. Vai ter cama, não? Ó, tem uns trigo aqui para plantação, mas eu não tô vendo água. Então, acho que se eu quebrar, não vai nascer de novo. Então, não vou quebrar. Mas olha, uma vila bem grande e bonita, ó. Deve ter alguma coisa legal aqui. A gente vai achar alguma coisa boa. Um arco e flecha. Enxada eu já tenho, então eu não vou pegar. Vou deixar pra caso alguém passe aqui na vila. E flecha. Flecha eu vou pegar. E a botinha também. E olha, tem uma picareta aqui, ó, pra quem precisar. Tomara que alguém precise e ache ela, né? Ó, naquela casa tem cama. Vamos nela. Cadê? No próximo andar a cama? Aqui. Que legal, né? Oh, olha que casa diferente. Vamos ali também. E o que tem no baú? Bom, tem uma espada, mas eu não vou pegar porque eu não vou precisar de uma espada. Eu já tenho o meu machado. Então eu vou pegar só essa calça aqui e tomara que alguém ache todos aqui. Ah, olha só que legal. Tem várias plantações aqui, ó. Vamos pegar todas as cenouras que já tiverem crescidas. Maduras. E bom, vamos replantar, obviamente, né? Pronto. É bom que a gente vai ter um pouquinho de comida quando a gente precisar. E ó, o aldeão aqui. Você é o aldeão normal? Ele é normal. Olha esse villager todo diferente, gente. Ele é um alquimista. Eu tô 5 esmeraldas, ele me dá poção de resistência 2. De regeneração. Ah, não, é só isso mesmo. Mas a roupa dele é bonita. Ó, aqui tem outro. Vamos ver o que ele troca. Ele faz troca com uma poção de haste. Pra quem não sabe, haste é o encantamento do beacon, que é o pressa, que faz a gente minerar mais rápido. Tá, isso é bem útil, pra ser sincero. Ó, esse daqui é de haste 2. É mais útil ainda. Não, isso aqui realmente é muito útil, esse villager. Esse daqui. Você não troca nada, amigo? Tá bom. Tá, e agora só falta a gente explorar aquela casa da vila, acho eu. E também tinha aquela casa vermelhinha, né? Aquela ali, olha. Que, por sinal, essa é a casa que eu tô com mais esperança de ter alguma coisa boa. Teve uma cama. É bom, não vou mentir. E essa daqui, o que será que ela tem? Tem carvão. Ó, nesse aqui tinha um pouco de pão. Eu peguei metade do que tinha, deixei metade pro pessoal. E só. Eita, olha esse villager que diferente. Ele é um cristalizador. Void Crystal. Pra que serve isso? Bom, dá pra fazer umas ferramentas, armaduras, máquina de café e... O resto eu não sei bem pra que serve, mas a máquina de café é interessante. Eita, olha que legal isso daqui. Energy Laser Relay. Um Coal Generator com toda a energia disponível. Mini tocha. Bom, não vou mentir que eu tenho interesse nesse bloco aqui, porque dá pra fazer algumas coisas com ele, quer ver? Olha que legal, a partir do momento que eu transformei o bloco no minério, eu ganhei um manual. Bom, não vou usar agora, mas é legal ter. Pronto, agora nós temos um peitoral também. Esse que sobrou, eu vou deixar aqui de presente pro pessoal. Morre. Ah, ué? E tô de óculos ainda, em cima do olho. Ó, ah, vai segurando. Tamo chique. Beleza, legal. Tá, eu acho que a gente já pegou literalmente tudo que a gente precisava aqui nessa vila. A gente achou até uma cama, nem vai precisar matar as ovelhinhas. Então vamos pra aquela marcação chamada teste, que é 300 blocos aqui. E pronto, chegamos aqui na nossa marcação e ela tá num lugar legal até, mas... Pra ser sincero, eu acho que eu vou subir em cima daquela montanha pra dar uma olhada. E tem um touro em cima das árvores, porque eu não sei, mas tem. Bom, é bem legal, mas eu acho que o lugar que eu vou decidir morar vai ser na frente daquele laguinho ali, olha. Eu posso fazer minha casa ali e depois posso dar uma limpada na área, deixar tudo bonito. Em cima da montanha acho que não vai ser uma boa ideia. É, bem aqui que vai ser. Tá, vamos fazer um baú. E vamos guardar, pelo menos, as coisas que a gente não vai usar nesse exato momento. E tem alguma coisa ali, vamos ver o que que é. É mármore do mod Astral Sorcery. Pra que que serve isso daqui exatamente, eu não sei. Se alguém soubesse se tem alguma coisa aqui embaixo, ou se eu exploro, ou o que que eu faço, comenta aí, ou se é um portal também, eu não sei. Olha que legal a galinha aqui, de outra cor. Ih, eu peguei a galinha. Gente, eu peguei a galinha. Vamos levar ela pra casa, vamos levar ela pra casa. Pronto, fica aí, galinha. Olha o ovo dela aí. Enfim, agora o que a gente tem que fazer mesmo é uma casinha pra se estabilizar. E daí a gente pode fazer muitas coisas legais depois disso. Porque é bom ter um lugar pra morar e dormir sem passar medo, né? E olha, essa madeira de Sakura tem uma cor bonita, não vou mentir, não. Acho que eu vou fazer minha casa toda de madeira de Sakura. Eu consigo quebrar isso aqui? Que cor que isso aqui dá? Mano, madeira rosinha.
Não vou mentir que é legal. Não vou mentir que é legal, mas eu gostei da madeira de Sakura. Vou fazer minha casa com ela. Eu vou começar a quebrar essa árvore aqui e vou começar a plantar coisa de Sakura. Pronto, eu tirei tudo. Agora é só esperar um pouco que as folhas vai sumindo. E vamos tirar esses destroços aqui que ficou da nossa quebração. Terminamos a nossa casinha, vocês viram alguns trechos bem legais de eu construindo ela. E eu tentei fazer alguma coisa bem simples, usei umas madeiras diferentes que eu achei e, pra ser sincero, eu gostei muito, tá bem aconchegante. Acho que com o tempo a gente pode ir colocando mais coisas dentro e a gente pode ir fazendo as coisas. Enfim, sem mais delongas, vamos ver ela como tá ficando, ó. Tá bonitinha, não tá? Eu gostei muito, ficou bem simplinha. Obviamente, eu não vou morar aqui pra sempre, que é uma base extremamente provisória, só pro primeiro vídeo mesmo, com o tempo eu vou fazendo as coisas. Mas eu gostei. Eu tentei usar bastante essa madeira de Sakura aqui, olha. Sakura Plants, que é daquela árvore rosa, essa daqui, olha. Eu peguei umas areias e fiz uns vidros pra decorar aqui, né? E é isso por enquanto, ó. Ainda tem que colocar mais detalhe aqui na frente e tal, vai ficar bem bonito. E pra fazer essa madeira rosa, eu usei aquela árvore ali, olha, a de Ironwood. Bem bonita, né? Estranho aquela de ferro, mas da coisa rosa. Já aqui na parte de trás, eu quis tentar dar a impressão que, tipo, a minha casa foi, tipo, ela foi meio que comida, assim, pela vegetação aqui, pelas montanhas. Acho que ficou bem legal e eu me sinto bem morando aqui, não vou mentir, não. E, ó, mais ou menos assim. Eu acho que o interior ainda não tá como eu quero. Eu queria colocar algumas coisas aqui na parede. Eu acho que deve ter alguns mods que pode entregar isso. E colocar algumas coisas aqui no teto. Porém, já tô satisfeito agora. Enfim, e a primeira coisa que eu já tive problema aqui no modpack foi com o baú. No Minecraft normal, já é lotado de item. E, bom, aqui com mod, olha quantos itens tem. Só de livro tutorial, eu tenho de 1 a 9. Eu tenho 9 coisas, eu tenho 9 guias diferentes. Olha quantos itens tem aqui. Eu nem consigo contar quantos itens tem aqui. E tem 223 páginas, não acaba. Então, pro próximo episódio, eu acho que eu vou fazer um organizador de itens automático, alguma coisa bem legalzinha, assim, que a gente consiga organizar os itens e talvez pegar a distância também, eu não sei como vai funcionar ainda. Enfim, esse foi o início da série, eu espero de coração que vocês tenham gostado, eu quero muito trazer bastantes vídeos dela por semana, então o gostei de vocês que vai ajudar a gente a decidir isso. Não esqueça de comentar o nome pro cachorro, o que vocês acharam da série, dicas pra fazer aqui dentro da casa, e é isso. Espero ter gostado do vídeo, quem gostou deixa o like, a nós falou e... Oba!